E olha só, a Polícia Civil investiga os dois crimes que aconteceram em Campo Belo, no sul de Minas. Nós falamos dele aqui no Balanço Geral. No fim de semana, um jovem de 19 anos foi assassinado a tiros no bairro Vila São Jorge enquanto passeava de carro com a namorada. Um dia depois desse crime, uma mulher foi baleada na perna no mesmo bairro e na mesma rua. Ela estava em casa quando os suspeitos fizeram disparos contra a residência. Até o momento, a polícia não confirma a relação entre os crimes. Mas, de acordo com o delegado responsável pelos casos, um dos suspeitos do assassinato do jovem já está preso. Vamos ver. Balança aí. Os dois crimes em Campo Belo, no sul de Minas, foram registrados na mesma rua, com um dia de diferença. A Polícia Civil informou que as investigações relacionadas aos casos já estão em andamento. A Polícia Civil de Minas Gerais vem se manifestar a respeito de dois crimes graves ocorridos recentemente nessa cidade, um homicídio consumado de um jovem de 19 anos e um homicídio tentado, no qual uma mulher sofreu um disparo de raspão na perna. Viemos informar que já foi instaurado inquérito policial para apuração dos dois crimes. Não há relação comprovada ainda entre os dois crimes, né? O primeiro, ocorrido no último dia 6, no qual a vítima veio a óbito, já se encontra em fase bastante adiantada de apuração, enquanto o segundo crime nós ainda estamos numa fase preliminar, né? Procedendo na oitiva das testemunhas, e assim que tivermos mais informações, repassaremos para os órgãos responsáveis. Ainda de acordo com o delegado, um dos envolvidos no homicídio foi preso na zona rural de Aguanil, também no sul de Minas. Ele estava escondido em uma casa abandonada. No local foi encontrada uma espingarda calibre 12 que teria sido usada no crime. O carro dos suspeitos também foi apreendido. A vítima de assassinato é Rafael Luiz Cardoso. Ele passeava de carro com a namorada em uma rua do bairro Vila São Jorge, quando cruzou com outro veículo onde havia 5 pessoas. A informação é que os suspeitos estavam armados e fizeram vários disparos. Rafael foi atingido e perdeu o controle do carro que bateu no portão de uma casa. Os criminosos então desceram e fizeram mais disparos. Um dos suspeitos se aproximou da vítima e deu um último tiro para ter certeza de que Rafael morresse. A namorada do rapaz, uma adolescente de 16 anos, presenciou o crime. Ela contou que correu dos suspeitos e que todos eles estavam encapuzados. Um dia após o crime, uma mulher de 42 anos foi atingida por um tiro de raspão na perna, dentro de casa. Isso aconteceu na mesma rua do bairro Vila São Jorge, onde foi registrado o homicídio. Testemunhas relataram para a Polícia Militar que 4 homens armados passaram pela rua em 2 motos e atiraram várias vezes. Um desses disparos teria atingido a moradora. Uma equipe do SAMU esteve no local, mas a mulher não quis ser levada para o hospital. O caso pode ter ligação com a disputa pelo tráfico de drogas, mas a vítima não tem relação com essa rixa. Até o momento, os suspeitos não foram encontrados. Ô, dona Michelle Miak, não sou investigador, apesar de ter um bom dom para isso, mas vejo que existe uma linha de investigação da Polícia Civil para poder falar sobre esse caso. Na mesma rua, no mesmo bairro, na mesma cidade, no caso, em Campo Belo. Primeiro, o rapaz estava com a namorada passeando pela cidade, deixou um amigo de carona na casa dele, passou por essa rua, 4 homens encapuzados em outro carro, ou 5 homens, não sei. Foi o que disse a menor, a de 16 anos, a namorada do falecido. Foi lá e matou o cara com o punhal, certo? Passou no outro dia, os caras passaram, outros caras ou os mesmos, na rua, dando tiro para todo mundo telado e acertou a perna da mulher. Você sabe o que é isso tudo, Michelle Miak, para poder... Que basicamente a investigação pode ter certeza disso? Primeiro, o rapaz que já tinha passagens pela polícia. Primeiro, acerto de contas. Segundo, ostentação do mundo do crime para mostrar quem é que manda na cidade, quem é que manda na rua, quem é que manda na irmandade. Saí dando tiro na rua. Terceiro, bala perdida, que amanhã não tinha nada a ver com isso, estava dentro de casa, lá tomou um tiro. Pronto, é uma linha de investigação completa para a polícia, fica a dica. Não é? Por quê? Eu sei que a polícia trabalha seriamente para isso, porque a mulher não tinha nada a ver com ninguém, com nada disso. Casa dela, né, uma moradora lá, pessoa, gente boa do bairro, tomou um tiro, uma bala perdida. Por que começaram a dar tiro na rua, a bandidagem? Quando faz isso? Para mostrar no mundo do crime quem é que manda. Pelo menos é isso que eles estão querendo mostrar, só que é os homens da lei que quer provar também que quem manda é os homens da lei.
Tanto é que com uma operação que está tendo hoje também, aí, que às vezes não tem nada a ver com esse caso aí, mas assusta a bandidagem. Quando chega helicóptero na cidade, polícia para tudo quanto é lado, né? Pois é o que aconteceu. Então, vamos continuar acompanhando esse caso e trazendo informações para vocês, tá bom?